Fala galera, eu sou o Fabiano Bandeira e aqui no meu canal Muito Botafogo de Futebol e Regatas. Um clube formador na Bélgica já como realidade, a possibilidade de um gigante europeu, a chance de ter 90% dos ativos do futebol do grandioso Botafogo de Futebol e Regatas, um percentual num clube da Premier League e uma empresa ligada a ele comprando direitos de transmissão. Também da Premier League, primeira divisão inglesa. Me refiro, claro, a John Textor e os impactos dele no mundo da bola a partir de agora. Antes de falarmos a respeito disso, porque tem muita gente preocupada com a SAF do Botafogo, de uma hora para outra começaram a surgir especialistas na mídia a respeito de clube empresa, a respeito do Botafogo de futebol e regatas. Antes então de falarmos a respeito disso, eu peço para que vocês se inscrevam aqui no canal Fabiano Bandeira. É simples, rápido, fácil e grátis. Tem um botão embaixo do vídeo, é só clicar e fazer parte desta família que torce para o fogão e acompanha o canal diariamente. Já é inscrito? Traga novos inscritos. Estamos passando da marca dos 28 mil. Muito obrigado. Temos a próxima meta, passar dos 30 mil. Depois vamos muito além, porque o Glorioso é gigante. Deixe o like, isso é fundamental para o crescimento do canal, e ative o sininho para que você receba as notificações de todos os vídeos e todas as lives aqui do canal Fabiano Bandeira. Eu quero falar a respeito de John Textor e o que ele está fazendo no mundo do futebol, para que entendamos que o lugar do Botafogo não deve ser em meio de tabela, um pouco mais para frente. Mesmo que em 2022 ainda seja um ano de recolocação, de arrumação de casa em determinados aspectos, até financeiros, mesmo com a chegada do John Textor, em pouco tempo a tendência é que o Botafogo se porte como um tubarão no mercado e também no âmbito esportivo. Porque o John Textor, que vai ser o investidor da SAF do Botafogo, está se portando desta maneira. E eu quero provar neste vídeo. O John Textor esteve aqui no Brasil no final da semana passada, acertou detalhes com o Botafogo, assinou o contrato vinculante, houve aprovação no Conselho Deliberativo e depois em Assembleia Geral, mas antes dessas aprovações, o John Textor já estava na Bélgica, comprando 80% do Molenbeek, um clube da segunda divisão que objetiva subir para a primeira e forma jogadores de qualidade. Então ele estava conseguindo um percentual de um clube europeu num país que forma jogadores. Além disso, todo mundo já sabe que o John Textor é um dos investidores do Crystal Palace, um clube da primeira divisão inglesa, principal competição nacional do planeta Terra. Então olha os movimentos do John Textor. Tem percentual em clube da Premier League, comprou 80% de um clube formador, também no Velho Continente, está fechando 90% de um dos maiores clubes do Brasil e do mundo, que é o Botafogo. E agora, mais duas informações para vocês. O John Textor reclamou recentemente a respeito de parte da mídia brasileira ter tratado as negociações dele com o Benfica como fracasso. As negociações podem até parar, mas não quer dizer que seja um fracasso. Só que elas não pararam ainda. E o John Textor tenta fechar 25% de participação no clube português, um dos maiores do planeta também. Já acertou 9% e agora negocia outros 16%. E a SAD Benfica comunicou à Comissão do Mercado de Valores Mobiliários na última quinta-feira, no dia que o Botafogo aprovou no Conselho Deliberativo a venda da SAF para o John Textor. Lá em Portugal, que o John Textor continua negociando a compra de percentuais do clube. Então, o John Textor está fazendo movimentos importantes pelo mundo. E a Fubo TV, empresa de streaming, comprou os direitos canadenses da Premier League, primeira divisão inglesa, direitos de transmissão. Muita gente pensa que o John Textor ainda é um acionista majoritário da Fubo TV, não é o caso, ele mesmo disse isso, mas ele ontem comemorou isso no Twitter,
colocou com muito orgulho da FUBO TV uma fala a respeito dessa compra e citou até o Botafogo. Será que o Botafogo está preparado para o futuro? Então, quer dizer, uma empresa ligada intimamente ao John Textor, se hoje não financeiramente, pelo menos afetivamente, já que ele foi um acionista da FUBO TV. E é uma gigante do streaming nos Estados Unidos, na América do Norte. John Textor não está brincando. John Textor está agindo como um tubarão no mercado esportivo. E ele não faz parte apenas do mercado esportivo. Ele trabalha com outras empresas, ele também é da área do cinema. É um grande empresário. Por que o Botafogo vai exportar com uma visão micro de futebol aqui, sendo o coitadinho, o quietinho, o queridinho de muitos que não torcem para o clube, ficando ali em meio de tabela do Campeonato Brasileiro para sobreviver? Só porque alguns jornalistas querem? Porque alguns torcedores rivais querem? Óbvio que não, galera. Não vamos cair neste papinho. Mesmo que o Botafogo termine o Campeonato Brasileiro de 2022 na 12ª posição. Acho até difícil. Acredito que o Botafogo brigue por algo maior lá na frente, já no Campeonato Brasileiro. Mesmo assim, a partir de 2023, a tendência é que o Botafogo comece a brigar muito forte. Pelo menos disputar. Ganhar ou perder faz parte do processo. Futebol é um jogo. No jogo você pode ganhar, perder, empatar. Os títulos você ganha ou perde. Tudo bem. Mas disputando constantemente, uma hora você vai ganhar. E o Botafogo tem tudo para ser um vencedor. Ainda mais com as estratégias esportivas ditas pelo próprio John Textor em entrevista longa ao GE, em entrevista longa à Botafogo TV. Com um novo movimento de mercado que pode acontecer aqui no Glorioso, impactando o futebol brasileiro, o futebol sul-americano e nesta rede que ele está buscando criar no futebol mundial. Imaginem, John Textor tendo participação no Botafogo, no Olympique da Bélgica, no Crystal Palace da Inglaterra e no Benfica de Portugal. Eu estou até torcendo para ele comprar percentual lá no Benfica mesmo para que dê ainda mais impacto a tudo isso. Fenomenal, galera. Fantástico. É muita força. E o Botafogo por si só já é muito forte. Imagina se unindo a um empresário que pensa como um tubarão do mercado. Seremos os tubarões no esporte, no futebol, aqui no Brasil novamente. E também vamos expandir a marca, como o próprio John Textor já falou recentemente. Não vamos cair nas narrativas que estão buscando colocar o Botafogo no cantinho. Podemos até ouvir críticas construtivas, ideias embasadas, falas criteriosas. Podemos debater, podemos entender os outros pontos, não precisamos ficar também só no nosso pensamento, claro que não, é sempre bom abrir a mente, observar, ouvir, só que tem muita gente opinando por opinar, sem saber o que está falando, ou com preocupação, porque o clube deles pode perder, ou os clubes deles podem perder, ou por simplesmente acharem que o Botafogo é o clube que não pode ter solução. E o Botafogo pode sim ter solução e já solucionou muita coisa, inclusive para o futebol brasileiro. Afinal de contas, a CBF não teria lá 5 estrelas se não fosse o Botafogo. Poderia ter 2, e eu tenho até minhas dúvidas, porque sem as 3 anteriores, dificilmente 94 e 2002 seriam conquistadas. Botafogo é gigante. Estamos muito juntos. Saudações alvinegras. Valeu. Fui.